Gabo, que trouxe aquele mundo falante pra perto da gente. Minha culpa? Eu não sabia que ele falava não, gente. Calma, gente. Nós estamos todos vivos, graças a Deus. Estamos todos juntos. Vivos e sem nada, né? Porque ele levou tudo que a gente tinha, sendo que a gente não tinha quase nada. Eu quero ver como é que a gente vai sobreviver agora. Tem nada pra comer. Vamos comer o quê? Folhas? Raízes? Calma, gente, ó, comigo aqui não tem problema, sabe por quê? Eu posso caçar, eu posso pescar, vou fazer tudo isso, ó, nessa mata dentro. Agora, diga lá, meu amor, o que é que você quer que eu caço agora e trago pra você? Eu quero que você corte a sua língua. Ah, o que, Gabo? Calma, gente, eu sou amiga da Caipó. Agora que virou o sítio do Pica-Pau Amarelo,